Eu quero, boa noite, saudar todos na figura do nosso proponente, deputado Reis, agradecer desde já e dando um abraço a todos do nosso Rio de Janeiro e agradecer ao Jabá pelo convite. E estou aqui só com um propósito de falar para vocês que essa luta, ela nos une mais do que tudo. Eu conversando ali fora com o colega falou: mas nós nunca fomos valorizados, nós nunca fomos. Isso é uma construção, como foi uma construção e uma vitória a criação da Polícia Penal. Nós não podemos sucumbir, porque se com luta e com história já é difícil, se nós envergarmos, mais difícil será. Nada do que os policiais penais hoje, os servidores do sistema penitenciário do Brasil conseguiram foi dado de mão beijada por governo nenhum. Nós nos construímos, e eu vou fazer uma fala aqui, parafraseando um desembargador do Rio de Janeiro. E numa conversa comigo, ele falou assim: Gutenberg, se existe uma categoria no Brasil que tem um dos maiores méritos depois da nossa Carta Magna de 88, essa categoria é a categoria de agente penitenciário ou de policiais penais. Vocês conseguiram, na contramão da história, criar uma polícia no Brasil quando quase tudo e todos eram contra vocês. E se nós conseguimos isso, foi por muito sangue, suor e lágrima dessa categoria. Então, eu quero dizer para vocês que nós temos as mesmas dificuldades no Rio de Janeiro. O que o Jabá e vocês estão passando aqui, lideranças? Eu passei e estou passando no Rio de Janeiro, hoje menos tensionado, mas eu tenho fé e acredito em cada um de vocês e nesses policiais penais espalhados pelo Brasil afora, que nós ainda temos muito a construir e contamos com a força e a perseverança de cada um. E, deputado, mais uma vez eu quero agradecer essa Casa Legislativa por estar apoiando essa categoria. E como o deputado que me antecedeu falou, nós executamos uma das tarefas mais árduas do serviço público nacional. Então, vamos à luta, não vamos sucumbir. E o governo e os governos reconhecerão esse valor à medida que nós nos reconhecermos valorosos. Forte abraço a todos, fiquem em paz, fiquem com Deus.